Vai. Aí, pessoal, nós estamos aqui na cidade de Bauru, Bauru Seno Vieira. Nós estamos aqui numa cadeira extensora que tem uma peculiaridade, o seu ajuste propiciando uma grande amplitude. Nós utilizamos isso na sua preparação, incentivando principalmente a alongar bem a musculatura do quadríceps. Isso te beneficiou bastante mesmo, né, Lu? Observe que na máquina o rolo está bem para trás da posição inicial, o que obviamente não deve ser utilizado por pessoas com alguma patologia no joelho. Tá? Mesmo assim, na série mais pesada, é conveniente que se ajude a retirar da posição mais abaixo. Vai lá, Lu, pode começar. Isso. Observe a grande amplitude do movimento. De uma forma controlada, sem necessariamente comprometer a saúde da articulação do joelho. Movimento sólido, bem realizado, em grande amplitude. Aí, ok, olha, isso aqui é bem interessante. Fique sempre de olho.